Depois da, do advento do cristianismo, a igreja ainda passava por uma série de perseguições. Perseguições principalmente a partir do Estado, do Império Romano. E em nenhum momento a igreja vai buscar auxílio do Estado, negociar com o Estado, para conseguir se livrar desse estado de perseguição. É importante dizer que foram ondas na verdade, houve ondas de perseguição até que chegamos. Vamos dizer assim, a última onda que acontece no início do século IV. Mas sabe aquele ditado? Quanto mais se bate na massa, mais o bolo cresce? Então, a igreja apanhava, apanhava, passava por essas perseguições e crescia. E mesmo paralelo à existência de religiões pagãs no Império Romano, isso não impedia que o crescimento do cristianismo fosse cada vez mais evidente. Até que chega no século IV, no início do século IV, nós tivemos a última onda de perseguição. É nesse momento que chega ao poder um imperador que nós conhecemos, que é o Constantino. Bom, nesse contexto, Constantino enfrentava um rival, que era Maxence. E na última batalha contra o seu inimigo, segundo ele, ele teria tido visões de cruzes flamejantes no ar. E a partir daí ele teve uma experiência mística e mandou colocar nos escudos dos seus soldados símbolos cristãos. Embora eles estivessem em menor número, eles acabaram vencendo essa, essa guerra. Constantino declara que o Deus cristão é que lhe deu a vitória. A partir desse momento, a igreja, que havia crescido de forma orgânica, mesmo em período de perseguição, agora se aproximava do Estado. E Constantino se converte. Ou pelo menos alega se converter. No entanto, o paganismo era muito forte em Roma. E Constantino nunca realmente se posicionou contra o paganismo. Ele mesmo, inclusive, nunca retirou o Deus-Sol de suas moedas. E se batizar? Só no final da vida. Tentando criar uma unidade no cristianismo, ele mesmo, em 325, convocou o famoso Concílio de Nicea, reunindo em torno de 300 bichos para discutirem e homogeneizarem né, os dogmas católicos. Logo depois do Concílio, o cristão Constantino manda executar o seu cunhado Licínio e o filho dele, que era Licínio II. Isso depois de prometer publicamente que não iria fazer isso. Meses depois, esse cristão convertido imperador de Roma que legalizara o cristianismo em Roma, manda matar o seu filho primogênito e ainda a mãe dele, Fausta, que é executada em uma espécie de banheira quente. Ué, professor, mas um cristão convertido faz essas coisas? Bom, por mais que nós devamos ter cuidado com possíveis anacronismos, se formos fazer uma leitura fria dos capítulos 5 e 6 de Mateus, que é considerado o textuário do cristianismo, a resposta é que não. Então a gente pode dar um pouco de voz àquelas linhas que costumam dizer que a conversão de Constantino teve, na verdade, objetivos políticos. Para o historiador Pedro Paulo Funari, a conversão de Constantino não passou de um grande jogo político. Dá só uma olhadinha no que ele diz. Assim, o imperador Constantino concedeu aos cristãos, por meio do chamado Edito de Milão, em 313, liberdade de culto. Em seguida, esse mesmo imperador procurou tirar vantagem e interveio nas questões internas que dividiam os próprios cristãos e convocou um concílio, uma assembleia, da qual participavam os principais padres cristãos, os bispos, né? Nos concílios foram discutidas as diretrizes básicas da doutrina cristã. Depois, Constantino cuidou pessoalmente para que as determinações do concílio fossem respeitadas, ou seja, passou a ter um controle muito maior dos cristãos e de suas ideias. Antes de morrer, o imperador resolveu batizar-se também. Mas e como Constantino tratou a questão econômica? Será que Roma estava passando por alguma dificuldade econômica naquele momento? Sim, havia uma forte inflação que corroía o poder de compra dos romanos. E ele fez uma reforma. E a reforma foi uma reforma monetária. Ele criou uma nova moeda de ouro e diminuiu o peso dessa moeda. E conseguiu conter razoavelmente essa inflação. A minha pergunta é: isso atendeu a todos? Não. Por quê? Porque essa moeda de ouro só circulava entre as elites. Grande parte da população mesmo não tinha acesso a essa moeda e continuava usando moedas de bronze, de cobre, de prata, que eram constantemente desvalorizadas. Ainda nessas políticas econômicas, Constantino começou a confiscar os bens dos templos pagãos, mas era algo ainda light. Com a morte de Constantino, uma série de levantes e disputas tomou conta do Império Romano. Então vamos pular para o finalzinho do século IV, já no governo de Teodósio. É durante o seu governo que o cristianismo passa a ser a religião oficial de Roma. E as demais religiões são banidas. Novamente há uma luta pela centralização das ideias no próprio cristianismo. E tanto o paganismo quanto as chamadas ideias heréticas ou hereges também passam a ser perseguidas. Podemos então dizer que, se com o édito de Milão houve o Estado laico, ou seja, a igreja cristã era perseguida, parou de ser perseguida, porque agora todas as religiões tinham liberdade, o Estado não teria mais uma religião oficial. Ao final do século IV, com Teodósio, na chama, no chamado Édito de Tessalônica, o cristianismo agora passa a ser a única religião permitida, e todas as demais passariam a ser perseguidas. Ou seja, a força e a violência passavam agora a ser a forma de evangelizar, de levar as boas novas àqueles que não conheciam Cristo. Em menos de um século. A proximidade entre o cristianismo e a política, o cristianismo e o Estado haviam transformado profundamente os princípios cristãos. Fico me perguntando se os cristãos da época conseguiam perceber as contradições entre o que eles liam no Evangelho e as suas práticas, a sua tentativa de converter pecadores em convertidos, usando para isso. A lei e a força do Estado. Ficamos por aqui. Se esse vídeo foi útil para você, faça um comentário, dê um like, um valeu. Ah, e se ainda não for inscrito, inscreva-se no canal e ative o sininho. Ok, gente? Um grande abraço.